Oi, gente, eu sou a Rafaela Molina e hoje eu estou aqui na Cachoeira das Emas, em Pirassununga. É muito bonita a paisagem aqui. Olha, como vocês podem ver, a maré tá baixa porque faz tempo que não chove, mas é muito bonito. Eu aconselho vocês a vir aqui, não tá aglomeração, a gente tomou todos os cuidados, né, na pandemia. Temos álcool gel, temos lavando as mãos e é muito bonito. Então, gente, é isso. Tchau!